merda, como é que se tira o zoom? Não se tira. Acho que é Reta L3. para É cima. L3, R3. Sim. Etc. Eu não estou a carregar assim, isto não está a dar, eu sei Tu, que. ó, gordo do caralho, Shadow de merda, vai, entra. Ok, já está. Podes explodir aí? Ah, pá, foda-se, este Tachanka, mano, tipo, eu não preciso fazer nada contra o Tachanka. É que eu chego lá a boeda rápido mesmo. Só que para dentro do lobo desse. Ele está mais abaixo, eu. Ele estava deitado. Pode ir, pode ir.